Agora, bora iniciar a primeira abrindo caixas do ano. Em referência à semana, né, gente? Primeira semana aí de 2020, com muita novidade pra vocês. Assim, espero eu. Espero que seja um ano maravilhoso, né? Lembrando, eu sou a Gisele, empreendedora aqui do Grupo Esmeralda, sou da cidade americana, estado de São Paulo. Se você quiser comprar ou cadastrar, dá um oizinho aí pra Gi, 19 9637 8854. Hoje e amanhã, que é dia 9, hoje é dia 8, estamos fazendo um bota fora do Mãe Casei Agora com alguns produtos selecionados. Esses produtos estão disponíveis, os valores, na nossa live publicada no dia de hoje, às 11 horas da manhã, tá? Quer saber os valores? Só entra lá, me chama no zap, 19 9637 8854, que estaremos passando os valores. Olha aqui a Prisminha, gente! Prisminha tá pra venda, viu? Prisminha maravilhosa, tá pra venda. Olha que coisa mais linda! Então, quem quiser comprar a danadinha, só dá um oi para a Gi, tá? E aí, tem aqui, ó, tem jeitosinho, tem o snack do lanchinho. Olha do cachorrinho, gente, coisa mais fofa. Tem mais aqui, olha, jeitosinho do PDA, tá? Tem a Eco de 310ml, olha. Amigos, amigos, Tupperware à parte, pelo amor de Deus, gente. Tem a farinha. Ah, de balão. Tem a Eco do Mickey. Mais Eco do Mickey. Aí aqui tem mais caneca do presente da anfitriã. Mais presente da anfitriã. Mais também, olha, mais Ilumina da Pichuquinha. Da maiorzinha. Mais uma aqui da maiorzinha. Da menorzinha. Tem também Eco da Mini. Eco da Mini. Eco da Mini, PDA, mais o PDA, a Eco 310ml, tem redondinha de coco. Gente, ai que delícia, é tão bom ver essa quantidade de redondinha, olha isso, vamos lá. Quantas a gente já tirou? Foi uma, né? Uma. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20! 20 redondinhos, gente! Quem fala que a Tupperware não ouve a gente? Ouve sim, gente. Só que a gente tem que ter um pouquinho de paciência às vezes, né? E muito mais paciência, né? Não tô puxando sardinha não, pelo amor de Deus. Coco ralado. Chocolate. Tem Ilumina. Ilumina. Chocolate. Tem o que aqui? É a do Mickey. Eco. Eco. E aqui tem o que? Tem o que? Lotus, com mais uma Lotus. Tem também a do Mickey. Tem a vitrine nova. Tem potinho. Tem mais potinho. Tem mais potinho. Tem o que aqui? Faca. Tem mais Ilumina. E vamos lá para mais uma caixinha. Esse pedido, gente, foi o pedido das facas. Vendeu bastante faca. E vamos lá. Tan, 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 tan. Aqui eu tenho os pratinhos do PDA. Olha que delícia. Esses pratinhos são maravilhosos. Tenho saleiro pimenteiro da Bistrô. Saleiro pimenteiro da Bistrô. E saleiro pimenteiro da P&B. Aqui eu tenho mais facas. E aqui eu tenho o quê? Olha isso. Faca. Gi, tem a mais? Eu acho que eu acabei comprando uma ou duas a mais, tá? Depois a gente confere certinho. Dá um oizinho naquele... Sabe aquele videozinho que a gente sempre faz? Aquele videozinho que é o peças extras? Lá a gente fala se sobrou ou não, tá? Ou nos grupos de venda, né, gente? Nos grupos de venda é onde tem as informações mais rápido.
quando faz promoção, etc e tal. Aqui o que a gente tem? Biscoito! Biscoito! Eita delícia, hein? Olha aqui, biscoito! Eita que eu vou lavar minha égua e fazer meu estoque de biscoito para ter um mundo de biscoito por um bom tempo. Olha aqui, ó. Biscoito! Aí aqui eu tenho a Eco. Tenho tampa de micro-ondas. Tenho aqui, olha, do cachorrinho, gente. Que coisa mais linda. Tem aqui a do cachorrinho, do PDA. Tem mais do açúcar. Tem aqui mais da Ilumina. Tem mais do cachorrinho. Tem mais do cachorrinho. Tem mais Ilumina. Um copo de 800 ml. Outro copo de 800 ml. E vamos para a próxima caixinha. Nessa próxima caixinha, o que a Gi tem aqui? Vamos nos ver. Vamos dar uma voltinha na caixa. Tan, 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 tan. Ai, que delícia. Tem aqui, olha, do PDA, a Mega Caixa de 6 litros. Tem a Ilumina de 4,3 litros. Tem a caixa de arroz. Buguei. Não era pra vir. Ah, eu acho que é a da lojinha. Será? Gente, eu não tô lembrando. Ou eu pedi? Não, não tô lembrando. Pois eu vejo. Eu acho que é do seminário. Tem aqui. Amigos, Tupperware à parte. Tem aqui. Ilumina. Tem aqui. Tan, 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 tan. Criativa. Mais uma. Arois. Mais uma. Tem aqui a. Ai, meu Deus. É a do PDA novo. Depois eu lembro o nome. E aqui eu tenho a Prisma. E mais um patinho. Depois eu vou lembrar de onde é esse arroz, gente. E memória. Hoje não. Não tô lembrando, não. Não tá na vitrine, com preço promocional. Pois a gente espia. E aí, aqui eu tenho o lançamento, que é maravilhoso, Mad Mary. Um é meu. Um é meu e um é venda. Gente, isso aqui é maravilhoso. Demais. Demais da conta. Vou até abrir aqui o meu já, pra mostrar pra vocês. Olha aqui. Sente cheiro. Pera aí. Ó. Sente cheiro. Sentiu? É muito gostoso. Vou colocar em mim aqui. Dá pra passar no corpo, tá? Não é pra fazer só isso aqui, ó. Você espirra tudo o corpo, fica uma delícia. Mas, gente, são esses os produtos da minha primeira semana aí da vitrine, né? Semaninha 1, né? De 2020. Que venham muitos pedidos aí no decorrer de 2020. Espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham curtido. Se gostou, curtiu, curta. Curta, se inscreva e até o próximo vídeo e tchau, tchau!